estudantes do oitavo ano, tudo bem com vocês? Neste vídeo nós vamos falar sobre esportes de rede, esportes de parede e os seus conceitos. Eu sou a professora Franciele Galdino, vem comigo. Esportes de rede, de parede e os seus conceitos em educação física. Então, vamos ver um pouquinho sobre isso. O objetivo hoje é reconhecer os principais conceitos da educação física em seu processo histórico, conhecer as noções básicas comuns aos esportes de rede e os esportes de parede. Então, o que nós sabemos? Educação física é sinônimo de esporte? Será? Esporte de rede e de parede podem ser coletivos ou individuais? Educação física é uma disciplina que acontece fora da sala de aula? Será ou ela acontece somente dentro da escola? Vamos descobrir um pouquinho sobre estas dúvidas. Linguagem do corpo. Então, desde os tempos mais remotos da sua existência, o ser humano fez uso de gestos corporais para se comunicar. Assim, a humanidade se expressou por meio de movimentos antes de falar. Então, aqui nós sugerimos, né, algumas imagens do homem primitivo, o homem da caverna, quando ele não tinha ainda desenvolvido a sua linguagem. Ele falava como? Através do corpo. Nós não precisamos ir muito longe, vamos imaginar um bebezinho quando ele nasce. Ele ainda não sabe falar, mas através da sua expressão, da sua linguagem corporal, as mamães já sabem se ele está com fome, se ele está com frio, se ele está, né, precisando trocar as fraldas, enfim. É a primeira linguagem do ser humano, é a linguagem corporal. É o primeiro meio com que o ser humano se relaciona e se comunica com o meio aonde ele vive. O corpo, ele fala, né? Cada ser manifesta corporalmente não só a sua singularidade, mas por pertencer a um grupo social, revela traços, valores, crenças, sentimentos, usos, costumes de sua comunidade. Então, através do nosso corpo, né, dos nossos gestos, dos nossos movimentos, podem ser identificados várias coisas, né? Desde qual família a gente vem, porque a gente traz uma cultura daquela família, ou um estado, ou um país, enfim. Então, não é só através dos movimentos que um bebezinho fala com a sua mãe, mas através dos nossos movimentos nós falamos com o corpo, né? Através do corpo, com o ambiente em que vivemos, né? Por exemplo, né? Um exemplo ali, se você vê alguém um tipo de dança, gaúcha. Se vocês verem o movimento da dança, vocês já vão automaticamente relacionar aquela dança ao estado do Rio Grande do Sul, né? Assim como se alguém está sambando em algum lugar do mundo, as pessoas já olham e já relacionam, né, aquele movimento ao Brasil. Então, assim, o movimento, o nosso corpo expressa, né, os nossos valores, né, as nossas crenças, os nossos costumes e automaticamente a comunidade da onde a gente veio. E agora vamos falar um pouquinho sobre o processo histórico da educação física, como que, né, existiu a educação física. Assim, quando o ser humano primitivo sentiu a necessidade de se expressar, recrear, lutar, fugir, plantar e caçar para sobreviver, ali iniciou a educação física. Porque a educação física nada mais é do que o estudo do movimento. E quando surgiu o movimento? Desde que o homem se conhece por homem, né? Ele surgiu o movimento, né? Então, existe ali os movimentos naturais, a educação física natural, que são os movimentos, né, de pular, saltar, correr, que eram movimentos executados pelo homem primitivo para caçar, para ele sobreviver. Então, a educação física, na verdade, né, na sociedade, né, ela é primitiva, ela é desde os primórdios, né, da humanidade.
A humanidade, né, à luz da ciência, executa os seus movimentos corporais mais básicos e naturais desde que se colocou o pé, né? Ou seja, desde que se conhece ali por gente mesmo, já executa movimentos de correr, saltar, arremessar, empurrar, puxar, entre outros. E dentro de tudo que nós vimos, né, agora, até este momento, né, do que é a educação física, é a hora de nós praticarmos um pouquinho. Então, conforme se deu a evolução histórica da humanidade, emergiu também a educação do movimento humano. Desta forma, a educação física teve o seu início devido a qual finalidade? A qual finalidade se iniciou a educação física? Agora é com vocês. Vale pesquisar, vale trocar experiências, mas relate aí no seu caderno e logo mais nós voltamos. Thank you.
voltamos, pessoal. E aí, vocês conseguiram descobrir como foi essa evolução histórica da educação física? Vamos conferir a nossa sugestão de resposta. Como surgiu, então, a educação física? Ela surgiu da necessidade do homem primitivo em se expressar, recrear, lutar, fugir, plantar, caçar para sobreviver. Então, assim surgiu os movimentos, né, que veio, né, mais tarde, no processo de evolução histórica, a dar ali origem à educação física. A educação física, o que vem a ser a educação física? Né? Vamos pensar a educação física no contexto escolar. Então, o contexto escolar, ele é um componente curricular que faz parte da área de conhecimento das linguagens e suas tecnologias. Linguagens, por que linguagem? Porque o corpo fala através dos movimentos. Então, eu consigo me expressar, né, me comunicar através do movimento. Então, a educação física, ela está na área da linguagem. Ela tem ainda como objetivo o estudo de diferentes manifestações e expressões da cultura corporal do movimento humano tematizável. Então, ela estuda os esportes, né, que é uma cultura corporal do movimento, a dança, que é uma cultura corporal do movimento, ginástica, que também é uma cultura corporal do movimento, as lutas. Então, a educação física é isso, é um estudo, né, da cultura corporal dos movimentos tematizáveis. Então, lá nas ginásticas, nos esportes, na dança, nas práticas corporais de aventura, nos jogos e brincadeiras, bem como em outras manifestações emergentes na mesma natureza. Por que emergentes? Porque muitas atividades, elas vêm surgindo com a modernidade. A prática corporal de aventura mesmo é um esporte novo, é um esporte que veio com a modernidade. Então, a educação física é isso, ela vai, né, estudando as práticas corporais que vêm surgindo, né, que vêm emergindo aí, né, e tendo a natureza como o movimento como natureza. Para compreender os tipos de esporte, é importante saber identificar dentro de cada modalidade o que é necessário para efetivar a vitória. Então vejam, os esportes, eles são divididos, né, como esporte de invasão, esporte de rede, esporte de parede, esportes individuais. Então, assim, ele é identificado, cada modalidade, o que é necessário para efetivar a vitória. A educação física, então, né, a partir disso, foram agrupados em 7 tipos diferentes de esporte. Sendo 3 dentro do conjunto de esporte sem interação, ou seja, sem contato físico entre os adversários, que nós temos os esportes de marca, que são alguns exemplos de esportes do atletismo. Nós temos os esportes técnico-combinatórios, que são esportes que visam a beleza da técnica, como ginástica rítmica, saltos ornamentais, e os esportes de precisão, né, que são os esportes que estão dentro dos esportes sem interação de um atleta com outro. E nós temos ali 4 dentro dos esportes com interação. O de combate, né, que são as lutas, os de campo, os de taco, os com rede, divisória ou parede, de rebote e os de interação. Vamos falar então um pouquinho sobre os jogos de parede e os jogos de rede. Então, esta modalidade se caracteriza por arremessar, lançar ou rebater a bola em direção a setores da quadra adversária nos quais os rivais sejam incapazes de devolvê-la da mesma forma ou que leve o adversário a cometer um erro dentro do período de tempo em que o objetivo do jogo está em movimento. Então, qual que é o objetivo do esporte de rede, né, ou esporte ali de parede? É fazer, eu envio, né, a bola para o campo adversário de uma maneira com que ele erre
o movimento de devolução. Então, basicamente, o objetivo do jogo é esse. Alguns exemplos de esportes de rede são o voleibol de praia, tênis de campo, tênis de mesa, badminton e peteca. Já os esportes de parede, nós temos a pelota basca, racquetball e o squash. E com base, né, no que nós vimos, né, até agora, né, dentro da evolução ali histórica dos esportes, dos tipos de esporte, dos esportes de rede e parede, nós vamos montar, então, um mapa conceitual da educação física, né? Então, colocaremos ali no centro a palavra educação física e vamos pensar ali como que nós podemos elaborar essa evolução histórica, né, dos movimentos até chegar nos esportes. Agora é com vocês, peguem o seu caderno e vamos praticar. Thank you.
Voltamos, pessoal. Espero que vocês tenham conseguido aí fazer esse mapa conceitual com os seus colegas, com o seu professor, né? Elaborando ali como iniciou a educação física, com os movimentos pré-históricos do homem primitivo, né? Até que chegou ali nos esportes propriamente dito, que é o que nós vimos, né? Até aqui. Espero que vocês tenham compartilhado, que vocês tenham trocado muitas informações e que tenha sido um momento ali agradável e descontraído de troca e de aprendizado. E o que nós estudamos, então, até aqui? Então, nós vimos os principais conceitos da educação física no processo histórico. Nós descobrimos que a educação física, ela é uma linguagem, sim, que o nosso corpo, ele fala, o nosso corpo, ele se comunica, né, com o ambiente, que o nosso corpo, ele traduz a nossa cultura, os nossos costumes, que através dos nossos gestos e movimentos, nós nos comunicamos com o mundo e com o ambiente que vivemos, né? E que a educação física estava lá nos primórdios, né? No homem primitivo, quando ele precisava caçar, ele precisava correr, ele precisava fazer movimentos básicos para a sua sobrevivência, a educação física já estava presente, né? Nós vimos que o nosso corpo fala, o nosso corpo pode falar sobre os nossos sentimentos, sobre os nossos desejos, sobre as nossas emoções, assim como um bebezinho, né? Que não sabe falar, mas ele se comunica com o corpo, com o ambiente, com os seus pais, com a sua mãe, com seus irmãos, através dos movimentos. Nós vimos também que o esporte, os esportes, eles são divididos de formas diferenciadas, né? Esportes que têm interação com o seu adversário, esportes que não possuem interação com os seus adversários. Então, nós vimos que o esporte que tem interação com o adversário está ali o esporte de parede, o esporte de rede, que são esportes onde o objetivo, né, do jogo é com que o atleta arremesse a bola para o campo adversário de uma forma com que o seu adversário não consiga rebater e assim ele faça ponto. E neste vídeo, então, nós falamos sobre esportes de rede, esportes de parede e os seus conceitos na educação física. Eu espero que vocês tenham gostado e um até breve.